Canadá, que conta com o apoio do governo canadense e o patrocínio da Air Canada. Nesse festival temos 25 lives e webinars de diferentes temas e temos também, através do nosso website do festival, mais de 200 conteúdos que podem ser acessados gratuitamente, com vários vídeos para download, material educativo, cultural, super interessante. Estamos agora aqui iniciando uma sessão que vai falar sobre mulheres na mineração. Gostaria de chamar o Wilson, que é o coordenador da Comissão de Mineração da Câmara de Comércio Brasil-Canadá, para dar início a esse seminário. Muito obrigado. Boa tarde, Paulo. Boa tarde a todos. Muito obrigado, Paulo, pela sua abertura. Sejam bem-vindos ao nosso webinar, né, nessa semana que a gente comemora aí o Canadá Day, né, um evento aí. Gostaria de agradecer aí a CCBC por lançar essa iniciativa aí, que visa estreitar aí os laços entre o Brasil e o Canadá, nesse dia tão importante, e onde a gente tem um espaço aí para falar sobre o crescente espaço das mulheres na mineração. Hoje, nós temos aqui, né, nessa webinar, mulheres influentes, mulheres poderosas, né, que têm uma representatividade em vários setores, né, ocupam posições de liderança e têm uma vivência, uma experiência muito importante ao longo dos últimos anos na mineração, né? Nós temos aqui para participar conosco hoje a Eveline Columbi, que infelizmente está em voo para o Canadá nesse momento, mas deixou um vídeo muito bacana para a gente, nós vamos apresentar na sequência, né? Ela é a cônsul geral do Canadá no Rio de Janeiro, sempre nos apoiou nesses eventos, sempre participa com a gente, muito simpática, muito atenciosa, né? E nós temos também a participação da Maria da Graça Montalvão, nossa diretora aí, executiva da Lundmine, né? Que vai ser a primeira palestrante. Também queria destacar a presença da Ana Cunha, que é a diretora de Relações Governamentais e Responsabilidade Social da Kinross Brasil Mineração. E também a Natália Leone Sobral, ela é analista de comunicação sênior da Largo Resource da Vanadios de Maracás, na Bahia. Bom, queria contar com a participação de toda a plateia, de todos os nossos seguidores aí que estão participando online, para que encaminhem perguntas, que façam perguntas, questionamentos para os palestrantes no chat. E ao final da apresentação, das apresentações, nós vamos aí abrir o debate com as nossas palestrantes. Então, nesse momento, eu pediria aí à equipe técnica para colocar aí o vídeo da Eveline, né, que ela deixou com muito carinho para nós. Ok, pessoal? Um bom evento a todos e daqui a pouco nós voltamos a falar. Vamos em frente. Muito obrigado pela presença de todos. Então, bonjour, good afternoon, boa
Boa tarde a todas e a todos. Então, sou Evelyn Coulomb, consul-geral do Canadá no Rio de Janeiro. Quero primeiro agradecer à CCBC pelo convite de participar da abertura deste webinar sobre o crescente espaço das mulheres na mineração, que está promovido no âmbito das celebrações do Canadá Day. Então, sei que foi ontem, mas quero desejar a todas e a todos um feliz dia do Canadá. Então, teria gostado de estar com você live nesse webinar, mas por coincidência, hoje é meu último dia como consul-geral do Canadá no Rio, depois de 3 anos e meio. Então, no horário do webinar, devo estar chegando em São Paulo para tomar um voo para o Canadá esta noite. Então, a pauta das mulheres na mineração foi uma parte importante na minha atuação como representante do governo do Canadá no Rio de Janeiro, com responsabilidade para os estados também de Minas Gerais e Espírito Santo. Por 3 razões, estive muito ativa nessa área. Então, primeiro, acredito na força da diversidade e acho que as empresas de mineração só podem ganhar com a inclusão de mais mulheres. Bom, os estudos mostram que as empresas mais diversas têm desempenho financeiro melhorado, têm também uma maior facilidade para atrair e ter talentos, e também para ter mais inovação dentro da empresa. Mas do lado da mineração, tem também benefícios como em saúde e segurança, quando tem mais mulheres e tem menos lesões, então que é importante também para o setor. Outra razão é que somos gigantes na mineração, é uma parte importante da nossa economia, o setor gera muitos empregos, é uma parte importante das nossas exportações. Então, temos muitos temas em comuns e muitas boas práticas que podemos trocar. Também temos uma grande presença aqui no Brasil e temos uma importante também presença do Brasil no Canadá no setor da mineração. Temos também uma política externa feminista e a Women in Mining Canada, que é a Associação das Mulheres da Mineração no Canadá, já tinha feito um trabalho importante com o apoio do governo do Canadá e lançou em 2016 um plano de ação para o avanço das mulheres da mineração. Então, ao lado de muitos parceiros como IBRAM, a Associação Women in Mining Brasil, que foi criada durante o projeto sobre o qual trabalhamos, e a CCBC e outros parceiros, lançamos um projeto no PDAC, que é uma grande conferência de mineração no Canadá, em março de 2019, e para adaptar justamente o plano canadense para o Brasil. Depois fizemos muitos workshops em 2019 para adaptar o plano para o Brasil e este ano, em março, no PDAC de 2020, fizemos o pré-lançamento do plano, mas parece fazer uma eternidade porque foi antes da pandemia. E em abril de 2020, fizemos um lançamento virtual do plano por causa da pandemia. Então, o plano canadense tinha 5 estratégias, o plano brasileiro foi adaptado e tem 3 estratégias também adicionais para avançar temas como a diversidade de fornecedores, o engajamento das mulheres nas comunidades ao redor das minas e fazer um trabalho mais de longo prazo para atrair as mulheres nas carreiras STEM, de ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Então, o plano de ação está muito bem feito e está disponível no site da Women in Mining Brasil, que é www.wimbrasil.org. E o plano de ação é para guiar as empresas que querem implementar uma maior inclusão de mulheres dentro da empresa. E muitas empresas que atuando no Brasil já se comprometeram e tem outras que estão também por se comprometer.
Não quero me alongar mais, porque tem apresentações muito boas que estão por vir de mulheres atuantes na indústria da mineração, em particular que trabalham para empresas de mineração canadenses, como a Kinross, a Lundin e a Largo Resources. Elas vão abordar perspectivas e experiências sobre os desafios e as oportunidades de participação feminina no setor. Então, desejo a todos vocês um excelente webinar e até a próxima. Obrigada. Bom, boa tarde a todos. Para mim, é uma grande surpresa, né? A Eveline anunciar aí a saída dela, né? Aqui do consulado, do consulado. Então, para mim, estou surpreso aqui. Mas a gente só tem que agradecer todo esse tempo, né? Esse apoio, essas parcerias. A Eveline realmente sempre foi muito proativa, sempre participativa, né? A Eveline, ela é formada em engenharia civil, né? Pela Escola Politécnica, tem mestrado em meio ambiente, possui aí MBA na gestão estratégica e atua nessa carreira internacional aí desde 2002. Então, tem um legado muito grande aqui no Brasil. E a gente sente muito, né? Mas a gente deseja boa sorte para a Eveline nesse seu novo desafio, né? Então, dando sequência ao evento, né? Antes eu não me apresentei, né? Meu nome é Wilson Borges, eu trabalho na mineração há mais de 34 anos. Hoje, atualmente, eu sou head aqui das relações governamentais e institucionais da Lundin Mining, né? Aqui na mineração Maracá. E também atuo como coordenador da Câmara aí, do coordenador da Câmara de Mineração da CCBC. E vamos dar sequência, então, às apresentações, né? Gostaria de anunciar aqui a doutora Maria da Graça Montalvão, né? Nossa diretora executiva da jurídica da Lundin Mining, né? Uma empresa canadense, que ontem fez um ano que adquiriu os ativos aí da então Yamana, né? Tem um ano, nós completamos ontem um ano de vida aí da Lundin, com muita alegria, com muito sucesso, com muitas realizações, mais uma empresa canadense aí acreditando no Brasil, né? Trazendo investimento e acreditando no potencial brasileiro, e tem sido uma grande satisfação poder participar dessa equipe aqui da Lundin e desenvolver aí as melhores práticas de mineração. A Maria, ela é graduada em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais, né? Ela é mestre em Direito Processual pela UFMG e também foi advogada da Vale em 1990, aí, né? De 90 a 2003, trabalhou na Fosfértil e também atuou aí desde 2006, aí, atuou como diretora jurídica da Yamana, né? E a partir de julho do ano passado, com a aquisição da Lundin, ela, assim como eu, nós agora fazemos parte da equipe da Lundin Mining. E a Maria aí exerce o cargo de diretora executiva jurídica da Lundin Mining. Boa tarde, Maria. Eu passo a palavra. Fica à vontade. Uma ótima apresentação para você. Obrigada. Boa tarde a todos. Então, sou Maria da Graça Montalvão, a Maria Montalvão, como sou conhecida no mundo da mineração. Sou brasileira, advogada e mineira. E costumo dizer que sou mineira em todos os sentidos, né? Sou de Minas Gerais e sou da mineração. Gostaria, assim, inicialmente, de cumprimentar o Canadá por esses 153 anos. Esse país maravilhoso, acolhedor, profissionalmente cativante. Enfim, trabalhar com os canadenses nesses últimos 15 anos tem sido uma experiência muito honrosa. Agradecer a CCBC, na pessoa do Wilson Borges, né, coordenador da Comissão de Mineração, que é esse guerreiro da mineração, ao Paulo Perrotti, presidente da CCBC, a Cláudia Ramos, ao Paulo Castro, toda a equipe. Parabéns pela iniciativa e obrigada pelo convite. E as demais mulheres que comigo dividem a responsabilidade dessa tela, a Ana Cunha e a Natália Leone, quero dizer que fico muito feliz
de estar aqui nesse espaço com vocês para falar de um tema que nos é tão importante, tão tocante e tão presente. Também não posso deixar de, durante esses 3 anos e meio como cônsul-geral do Canadá, com toda a diplomacia que ele é de direito, trouxe o tema da mulher, a experiência canadense, e não deixou, pelo menos nos inúmeros fóruns que eu participei, e ela sempre registrou essa preocupação e interesse em tornar mais madura essa relação do trabalho da mulher versus o setor de mineração. Desejo muito sucesso a você, Eveline. Então, nesse painel, vimos trazer um relato aí sobre as perspectivas e experiências, os desafios, as oportunidades de trabalho da mulher no nosso setor, sob a inspiração das iniciativas de diversidade adotada pelas empresas canadenses que nós representamos. Os slides. Vamos lá. Eu vou falar, então, um pouco sobre a Lundin Mine. Somos uma mineradora canadense, com operações na Suécia, Portugal, Estados Unidos, Chile e Brasil. No Brasil, a Lundin, como bem disse o Wilson, opera desde julho de 2019 através da mineração Maracá, indústria e comércio, na exploração, industrialização e comercialização de concentrado de cobre. A mina de Chapada, como é conhecida, fica localizada na cidade do Alto Horizonte, no estado de Goiás. Então, é isso, a Lundin Mine é uma empresa global e vem construindo uma trilha no sentido de que nossa força de trabalho deve refletir a diversidade de todos os países e comunidades em que operamos. Eu preparei no slide a falar sobre a nossa missão e nossos valores. Nossa missão: extraímos metais base imprescindíveis para a sociedade de forma responsável, criando valor relevante para os nossos stakeholders. Nossos valores: segurança, respeito, integridade e excelência. Então, falando desse tema, né, por aqui, na Lundin, a promoção da diversidade ela ocorre a partir dos mais altos níveis da empresa e estabelece o que chamamos de tô no topo. Nós trabalhamos com uma cultura de prática da diversidade nos mais altos níveis da empresa, e é um processo que nós chamamos de garantir o tô no topo. Então, sim, nós temos uma CEO mulher. Marie Inkster, Jinhee McGee, Annie Lawrence, Kristen Mariuta e Nkiara Talbot compartilham com os demais vice-presidentes a direção da Lundin Mine no mundo. Eu vou entrar agora especificamente, que seriam os gráficos, a distribuição das mulheres na Lundin Mundo. Nós temos 19% das colaboradoras na Suécia, 14% em Portugal, 36% no corporativo do Canadá, 21% em Eagle, na mina de Eagle nos Estados Unidos, 9% no Chile e 11% no Brasil. Certamente, esse resultado ainda não é o ideal, por isso que eu acho que fóruns como esse, do que nós estamos fazendo hoje, são importantes para que possamos trabalhar esse compromisso das lideranças com a diversidade e inclusão, e que a abordagem precisa permanecer viva, né, para que possamos dar o melhor tratamento e propor soluções de avanço. No Brasil, especificamente na nossa operação e também no corporativo de Belo Horizonte, nós temos, do total de colaboradores na operação, 4%, na diretoria 5%, supervisão
6%, coordenação 14%, especialistas sêniores 34%, administrativo 40%. Eu estou sendo repetitiva porque esse era um gráfico que vocês iriam... A visão dele seria bem mais interessante do que eu estou falando, mas enfim. Aprendizes 54%, estagiárias 76%. Então, a maior parte das mulheres realizam funções de suporte e, dado o baixo percentual das mulheres em funções de operação, torna-se ainda mais difícil observar mulheres em posições de liderança, já que o nosso core business é mineração, operação, está voltada à mineração. E em função disso, identifica-se, né, a importância da existência de programas para promover o desenvolvimento e a retenção de mulheres no nosso setor. Então, eu acho que o principal recado que eu preciso passar aqui é que há consciência de que precisamos trabalhar e trabalhar muito para que tenhamos aí um avanço nessas estatísticas, e programas estão sendo desenvolvidos. Eu vou tratar um pouco mais disso à frente. E também, nas minhas pesquisas sobre esse tema, eu observo que tem a pergunta, né, que qual seria o motivo para que toda a nossa indústria no mundo, não só no Brasil, da mineração, apresente resultados principalmente no que se refere, resultado tão baixo, principalmente no que se refere à restrita participação das funções relacionadas à operação e cargos de liderança. Então, uma análise que é minha, depois de muito estudar, né, seria que um elenco enorme de fatos que gera esse resultado, mas sem qualquer demagogia, eu entendo que o que nos traz aqui, até aqui, é a própria história, né? A sociedade, seja por meio dos aparelhos que propagam ideologia, seja através de mídias sonoras ou visuais, transmite ainda hoje a imagem da mulher como sexo frágil, ser que necessita de cuidados, alguém que a instrua. E isso se deve muito a alguns valores e crenças que herdados erroneamente de um período conhecido aí por todos nós como o patriarcado. Eu vou tentar mais uma vez aqui a tela. Maria, depois, se você puder, depois você dá uma olhada no WhatsApp, se você puder encaminhar sua apresentação por um endereço que a gente mandou no seu WhatsApp aí, ok? Parece que a gente está com um bloqueio. A gente não tem a permissão para partilhar, já que é uma conexão direta com o Canadá Day. Mas vamos em frente. Tá indo muito bem. Vamos em frente. Aqui eu teria um slide que era... eu fiz aqui uma coletânea de algumas informações que, relativas a esses momentos de mudança e da consciência das organizações, mas eu não consigo mostrar, então... Eu vou tentar traduzir aqui em palavras, que o mundo ele começou a mover um olhar diferente para esse tema, né? A partir aí de um relatório conhecido chamado como Gênero e Responsabilização, Progresso das Mulheres no Mundo. Esse relatório ele data de 2008-2019 e o título era Quem Responde às Mulheres? Esse relatório foi produzido pelo Fundo das Nações Unidas para o Desenvolvimento das Mulheres. Ele mostrou que o cumprimento de qualquer conjunto de metas organizacionais só faz sentido se forem garantidas oportunidades iguais a todos, qualquer que seja sua raça, gênero e etnia. Então, esse mesmo mundo, né, começou a perceber que as empresas apresentaram melhores performances financeiras, maior criatividade quando possuem um ambiente diverso e inclusivo. E passou a ser pensado, então, com uma visão estratégica. Na Lundin Mining, nós possuímos... Aí eu já passaria aqui nos slides a falar sobre as iniciativas. Então, na Lundin Mining, nós temos uma política de diversidade e inclusão
que o principal, o princípio é que o nosso objetivo é agir de acordo com os nossos valores, abraçar a diversidade e inclusão e fomentar uma cultura baseada no mérito, livre de preconceitos conscientes e inconscientes. Também foi criada, na semana passada foi criado um comitê de diversidade, inclusão, antirracismo e discriminação, um grupo de trabalho multidisciplinar, criado para identificar e fornecer recomendações, abordar desigualdades e preconceitos institucionais e sistêmicos na Landin Mine, e promover um trabalho em diversidade e inclusão de acordo com os nossos principais valores corporativos e com os seguintes pilares: geração de consciência, isso quer dizer, a nossa liderança e todos os nossos colaboradores se beneficiam de uma cultura de melhor compreensão. O segundo pilar é a celebração da cultura, criar um forte senso de pertencimento a todos. Terceiro pilar, engajamento da comunidade, que seria conscientizar a respeito das experiências das minorias visíveis. O outro pilar é a mentoria, que cria oportunidades de mentoria para empregados e um programa de mentoria de estudantes para comunidades carentes e pouco representadas. E o networking, que cria oportunidades para mais conexões. Eu já estava no último slide, então a mensagem que eu gostaria de deixar aqui é que certamente há muito a ser feito. A diversidade apenas pelo nome, ela não traz mudanças efetivas, mas ela requer sim ações práticas, ações estruturais, políticas afirmativas e principalmente a inclusão, provocando aí a evolução. Eu li esses dias uma frase que provavelmente muitos de vocês já conhecem, que ela diz assim: a diversidade é convidar para a festa e inclusão é chamar para dançar. Então, os grupos diversos sempre fizeram parte da nossa sociedade, em qualquer contexto, mas sempre pouco percebidos e com baixa representatividade no mundo corporativo. Então, a diversidade, com essa consciência de que sempre está próxima de nós, o que vem mudando no mundo é a forma como as empresas começam a se interessar pelo tema, entendendo que, além das questões sociais, os times diversos performam melhor, além de trazerem vantagens competitivas, inovadoras e disruptivas, provocando aí alavancagens, infinitas. Então, é isso. Eu fico à disposição. Eu vou passar. Já transmiti aí a minha apresentação. Meu endereço de e-mail é maria.montalvão@landinmine.com. E eu agradeço aí pelo espaço e pela oportunidade. Maria, muito obrigado. Infelizmente você não pôde compartilhar essa apresentação, mas foi ótimo e assim que terminar o evento a gente vai estar disponibilizando esses materiais aí para todos os participantes, ok? Bom, dando sequência aí ao nosso evento, obrigado Maria, excelentes Obrigada, eu. informações importantíssimas. Dando sequência aí às nossas palestrantes, gostaria de convidar a Ana Cunha, ela é diretora de Relações Governamentais e Responsabilidade Social na Kinross Brasil Mineração. A Ana ocupa o cargo de diretora, né, na Kinross. Ela é formada em Relações Públicas pela Faculdade de Casper, em São Paulo. Atua já há 21 anos na área de comunicação corporativa, desenvolvimento, relacionamento com stakeholders. E nos últimos 7 anos ela tem dedicado aí na gestão de programas de comunicação e relacionamento com a comunidade. Na área de Minas Gerais, né? Kinross é uma empresa canadense que atua aqui no Brasil na produção de ouro na cidade de Paracatu, né? A Ana é pós-graduada em comunicação também, internacional pela Universidade Dom Cabral e também em liderança pela USP. Ana, por favor, vamos em frente. Boa sorte. Boa apresentação.
Obrigada, Wilson. Só avisando o pessoal que eu também não estou conseguindo compartilhar aqui a tela, então se vocês conseguirem compartilhar daí, senão eu vou fazer a apresentação sem a tela mesmo. Bom, gente, boa tarde. Good afternoon, bonjour. Encerro. Você deu sorte. Pois é. Encerro o meu francês com bonjour, que é o máximo que eu consigo ir, mas, enfim, eu quero agradecer muito o convite, agradecer o convite do CCBC para estar aqui hoje, agradecer às minhas colegas que estão aqui nesse painel, ao Wilson. É uma satisfação a gente poder falar de um tema tão caro a nós, né? Mulheres que estamos no setor mineral já há bastante tempo, lidando com tantas questões e com essa questão da diversidade e do papel da mulher, né? Então, muito obrigada mais uma vez. E Maria, quero dizer que você disse uma coisa antes da nossa apresentação, que eu vou dizer que você foi brilhante, porque quem sabe faz ao vivo, né? Assim, sua apresentação não teve nenhum demérito por não ter o slide, viu? Bom, até uma responsabilidade muito grande falar depois da Maria. Eu vou apresentar aqui rapidamente. Andressa, se for você que estiver controlando, se você puder passar para mim o próximo slide, por favor. A Kinross, ela é a quinta maior produtora de ouro no mundo. Hoje nós somos o maior produtor de ouro no Brasil. Temos sede no Canadá. Estamos no Brasil desde 2005, com uma mina, uma única mina, na cidade de Paracatu, Minas Gerais. Temos operações em 7 países e 9 minas ao redor do mundo, né? E hoje aqui em Paracatu a gente tem cerca de 4.500 empregados, entre próprios e terceiros. Então é uma operação, é uma única operação, mas muito importante na produção desse mineral no nosso país e também para todas as nossas outras operações ao redor do mundo. Pode passar, por favor. E eu quero falar um pouquinho sobre o nosso compromisso quando a gente fala de diversidade e inclusão. E aqui eu vou trazer um pouco a perspectiva do grupo Kinross, né? Como eu falei, uma empresa canadense. Quando a gente pensa no Canadá, a gente pensa muito num país multicultural, e num país que tem nessa multiculturalidade uma grande força. Isso se torna uma força ainda maior quando a gente fala de ambientes inclusivos e diversos, né? Então, como tal, a gente tem um compromisso na promoção da diversidade e da inclusão, de fazer do nosso ambiente de trabalho um ambiente mais inclusivo e mais diverso, né? Através de uma cultura inclusiva, criando equipes diversas, né? Quando a gente pensa, na riqueza do time, quanto mais diverso, quanto mais pensamentos diferentes você tem num espaço, mais inovação você tem, mais produtividade você tem e você gera mais valor para os seus stakeholders, para os seus públicos estratégicos, fazendo uma mineração de fato responsável, né? Próximo, por favor. Como que a gente tem feito isso? Como um grupo diverso, operando em países muito diferentes, a gente também tem estágios muito diferentes, de diversidade e inclusão quando a gente fala desse tema. Eu acho que a grande questão aqui, é uma palavra-chave que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, é a questão de como que a cultura ela interfere positivamente ou ela torna esse caminho mais difícil. De acordo com os seus vieses, né? Então, quando a gente fala como grupo, a gente está muito setado para geração de políticas e programas inclusivos, né? Identificando oportunidades de aumentar o espaço da discussão e de também remover as barreiras não intencionais, né? Os bias que a gente fala tanto. Fazendo isso como? Intensificando a nossa comunicação com os nossos principais públicos, né? Como em momentos como o de hoje, quando a gente intensifica e reafirma o nosso compromisso, participando de fóruns e discussões que tragam esse tema para a pauta, engajando e educando os nossos líderes e os nossos empregados para a criação de um ambiente mais inclusivo. Agora, isso acontece de maneira uniforme quando a gente fala de uma empresa como essa, com operação em países tão diferentes? Com certeza não.
Então, queria mostrar um número no próximo slide que queria que a gente discutisse um pouquinho sobre ele, né? Quando a gente olha para os números gerais da Kinross, se vocês olharem na última linha, de forma geral, nós somos, como força de trabalho, né, nós mulheres, mais ou menos o mesmo número, tanto aqui no Brasil, quanto quando a gente fala do grupo Kinross, né? Então, a gente está falando aí no grupo quase 12% e no Brasil 10,6%. A grande diferença que eu queria trazer aqui e queria falar sobre essa questão das diferenças das barreiras culturais é quando a gente sobe aqui um pouquinho o olhar na tabela e a gente olha a diferença de número entre a presença de mulheres em grupos, né, no board de diretores e na liderança sênior, né? Quando a gente olha para Kinross como grupo, a gente tem 33% da nossa força de trabalho feminina representada no board de diretores e 25% dessa mesma força em posições de liderança sênior. Já na coluna da direita, é um retrato hoje da nossa operação no Brasil, né? Então, quando a gente vai para o board de diretores, nós somos 1,1% e 0% no time de liderança sênior. Não acho que esse é um número que é uma exclusividade da Kinross, né? Quando a gente olha para o setor mineral, a gente está falando de 13% de mulheres na força de trabalho, mas de maneira geral, e não nos cargos de liderança, onde esses números são infinitamente menores. E quando a gente olha para os outros negócios, a gente consegue identificar que setores diferentes, eles têm sim uma diferença desse número, mas que não varia tanto, né? E eu acho que a grande questão aqui é a gente pensar o que nós estamos fazendo e se nós estamos de fato trazendo essa discussão para a mesa com ações propositivas e com programas que façam com que a gente avance de maneira satisfatória nesses números, né? Falando especialmente da nossa operação no Brasil, a gente está num momento de definição de programas e políticas de inclusão e diversidade, né? Com foco em metas, em proposições, em ações afirmativas. Claro, somos uma organização que preza pelo seu código de conduta e ética, que não admite discriminação, que zela pela diversidade, mas esse estágio, ele precisa mudar do estágio da passividade para o estágio da ação. E é exatamente esse momento que a gente está vivendo hoje. E o grande ganho que eu vejo de você ser parte de um grupo canadense, por exemplo, é você poder, de fato, se sensibilizar através de exemplos que estão à frente de você, né? Porque por mais que a gente tenha a assinatura, né, que a gente tenha o DNA de uma empresa canadense, nós somos feitos de pessoas, de brasileiros, basicamente, né? Então, nós somos completamente influenciados pelo que é a nossa cultura. E a questão do machismo, como a gente sabe, ela é estrutural, então, ela, claro que estruturalmente ela vai se apresentar também nos mecanismos e nas dinâmicas das organizações, porque as organizações são reflexo da sociedade e precisa ser tratado como tal, né? Precisa ser tratado como tema. Primeiro, as organizações, elas têm uma obrigação e uma responsabilidade grande de ajudar essa roda a girar. Quando ontem eu tive a felicidade de ouvir a fala da Jennifer no coquetel de abertura do Canadá Day, e ela trouxe uma fala que é exatamente o que eu acredito, né? A promoção da diversidade ou a questão da diversidade, da inclusão do gênero, ela é uma responsabilidade de todos, né? Não é uma responsabilidade da mulher, é uma responsabilidade de todos, indivíduos e áreas da sociedade, né? Quando a gente fala tanto do poder público através das políticas públicas, mas a iniciativa privada tem um papel muito importante porque a gente tem uma capacidade de mudança e de adequação às diferenças culturais muito mais acelerada pela capacidade de aceleração dos nossos processos, né? A gente está acostumado com excelência, com rodar PDCA, com avaliar situações, implementar políticas,
A gente tem que usar esse capital também quando a gente olha para a questão da diversidade e quando a gente olha para a questão do gênero, que é o que a gente está discutindo aqui. E, claro, e além, né? A gente ainda está no momento de falar de gênero, de falar da presença de mulheres em posições de liderança. Primeiro, da presença de mulheres no mercado de trabalho e da presença de mulheres em posição de liderança. Mas a gente tem que pensar também de que mulheres a gente está falando. E a gente não está falando de mulheres com os recortes que a gente precisa falar. Quando a gente fala, por exemplo, de mulheres negras em posições de liderança no Brasil, a gente está falando de 0,4% de mulheres negras que sendo em posições de liderança sênior, né? Se a gente for extrapolar esse recorte para homossexuais, para mulheres com deficiência, eu, por exemplo, não conheço nenhuma auto-executiva na mineração trans, né? Conheço pouquíssimas como eu negras, então quando a gente olha para o lado e a gente não se vê, ou a gente vê de fato esses números ainda muito incipientes, é que a gente entende qual é a nossa importância, qual é a importância da organização que a gente representa no apoio à mudança desses números e ao incremento desses números, não por números, né? Não é olhar para essa tabela e falar assim, ah, eu quero ver aqui 25% ou 30%, mas o que representa eu ter 25% ou 30%? O que representa disso quando eu falo de uma sociedade mais equilibrada e melhor, ou quando eu falo da produtividade do meu negócio, porque ele vai ser mais produtivo naturalmente, porque eu vou ter ideias diferentes, perspectivas diferentes, inovação, né? Quando eu consigo sair de um único silo olhando por uma mesma perspectiva, o negócio naturalmente ganha. Então, o foco aqui não é aumentar esse número, mas é de fato acreditar que essa diferença ela vai fazer diferença para a melhoria do business e para a melhoria da sociedade onde a gente está inserido. Então, acho que a grande questão aqui é essa. E eu queria terminar a minha fala mostrando o próximo slide, que é um slide que me impacta muito, né, mas é um slide que me faz pensar também, quando a gente olha para a mineração brasileira. Essa foto é uma foto da abertura da Expo Zibran, o ano passado, 2019. A gente tem a nossa querida Eveline aqui, que me orgulha muito ser representada por uma mulher como ela, num grupo de tantos homens, mas uma mulher é muito pouco quando... a gente fala de representatividade de espelho, né? Nós somos, se a gente representa cerca de 45% da força de trabalho da mineração, esse número deveria estar expresso e refletido nessa foto, mas não está. Então, essa foto, assim, eu olho para essa foto sempre para lembrar, e a proposição de colocá-la aqui hoje é muito para a gente lembrar que nós temos sim um papel importante, E necessário para que a gente possa, de fato, ter um setor mais diverso, como ele merece ser, né? Eu acho que tudo também é um processo de evolução. A gente vem de uma sociedade com muitos vícios e nós precisamos ser muito propositivos no sentido de ajudar com que esse cenário mude. É isso. Obrigada. Obrigada, Ana. Parabéns pela apresentação. Muita informação aí importante. Valeu demais. Agora nós vamos direto aqui para Natália, né? A Natália é Leone Sobral, ela é analista de comunicação sênior da Largo Resorço, da Vanadios de Maracás, na nossa gloriosa Bahia. Ela é especialista em assessoria de comunicação, estratégica e gestão de marcas, com MBA em Marketing. Ela atua há 14 anos na área e já trabalhou em empresas como Senai da Bahia, na Superintendência de Desenvolvimento Industrial e Comercial e também na Secretaria de Desenvolvimento Econômico da Bahia. Atualmente, ela responde aí pela área de comunicação da Largo Resorço no Brasil, do nosso grande Paulo Misk. Natália, por favor, assuma, é com você. Boa apresentação. Obrigada, Wilson. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer à CCBC pelo convite e dizer que para mim é uma honra participar desse evento, né? Eu gostaria também de parabenizar pela iniciativa, é muito importante que estejamos neste momento falando sobre esse assunto, né? Os movimentos ao redor do mundo nos dizem muito e é preciso que a gente reflita sobre o que está sendo dito. Como eu falei, para mim é uma honra, é uma satisfação estar aqui hoje, participar desse debate com duas mulheres que eu admiro muito, a Ana
Eu brincando, antes da gente começar a apresentação, eu brinquei com a turma daqui da empresa, eu falei, ó, são dois tubarões da mineração, são duas pessoas, duas mulheres danadas, que têm uma história incrível, e eu sou a peixinha que está entrando nessa discussão. Então, para mim, muito, muito, muito bom estar aqui com vocês, eu estou muito feliz, e dizer que falar sobre mulheres na mineração e as mulheres no mercado de trabalho como um todo é fazer um resgate histórico, né? É falar sobre os vieses conscientes e inconscientes, é falar sobre legislação, a Maria pode falar isso melhor do que eu, até pouco tempo as mulheres não tinham, eram consideradas incapazes, eu não estou falando de tanto tempo atrás assim, né? A gente até pouco tempo não tinha direito sobre o próprio corpo, inclusive decidir fazer coisas devia ser submetido ao querer dos nossos maridos, dos nossos companheiros. Eu estou falando nós, não da minha geração, mas de uma geração passada, mas é importante a gente fazer essa reflexão. Antes disso, né, antes de fazer esse resgate histórico, eu gostaria de falar um pouco sobre o panorama da Largo Resources, uma empresa canadense também. Em março deste ano, durante o PDAC, a empresa assinou a carta compromisso para o avanço das mulheres na mineração e desde então nós temos acompanhado fortemente o lançamento do plano do Women in Mining Brasil e conhecer o plano e os seus estudos, né, os dados que foram trazidos através desse plano, nos fez refletir muito. Depois desse primeiro lançamento, eu sentei com o meu gerente de RH e conversei com ele. Eu falei, olha, a empresa é uma empresa que tem 6 anos de operação, né? Apesar de a gente ter esse DNA canadense, como a própria Ana falou, temos a liberdade para atuar nesse setor, nessa área, nós precisamos agir, né? É óbvio que a maioria das empresas ainda não tem um plano efetivo para atuação nessa questão das mulheres na mineração e da diversidade, porque, como a Ana bem disse, existe a interseccionalidade. Então, quando você fala de mulher, você não fala só da mulher branca, você fala da mulher negra, você fala da mulher indígena, você fala da trans. Enfim, é uma gama imensa dentro desse grupo. Então, como eu falei, a gente refletiu muito sobre isso, discutimos algumas ações que de imediato poderiam ser tomadas e que não dependiam de uma deliberação tão densa, né? Existem ações simples, como, por exemplo, a contratação de mão de obra sem a identificação do gênero. Então, todas as vezes que a gente abre uma vaga, isso a gente vai passar a instituir agora na empresa, a gente abre uma vaga, o gestor da vaga ele não vai ter acesso ao currículo com a identificação do gênero. Então, óbvio que essa não é a solução para todos os problemas, mas é uma forma da gente começar, né, a eliminar esse viés da identidade de gênero. Né? Como eu falei, nem todas as empresas têm ainda um plano efetivo para a inclusão das mulheres na mineração. E o primeiro passo é a coisa mais importante, né? É o mais importante nesse momento. E a gente se coloca, a Largo Resources, a Vanadi de Maracás, ela tem se colocado muito nesse papel. A gente sabe que há muito a ser feito, né? Pelos nossos números a gente consegue avaliar isso, mas a gente também entende que os desafios são grandes, mas nem por isso a gente vai deixar de atuar. Porque muitas vezes deixar de falar sobre um assunto, deixar de tratar um tema, é um privilégio, mas é um privilégio que aprisiona, né? E eu entendo dessa forma. Quando a empresa decide instituir um plano de participação das mulheres e promover a diversidade, isso não deve ficar só na intenção, né? Ela tem que partir para ações práticas e também para mudança de comportamento, né? Para mudança de cultura. A Ana falou sobre essa questão, como as mulheres são vistas, e me faz muito pensar, alguns dados do plano do Women in Mining falam muito sobre a forma como os homens nos veem, e eu não estou colocando aqui de forma alguma isso como uma rivalidade, não é isso. Mas na própria pesquisa aponta que a maioria dos homens se incomodam de serem liderados por mulheres. E a gente precisa desconstruir isso, né? Eu gostaria de passar uma apresentação. Eu vou tentar compartilhar aqui antes de pedir a turma. Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que eu vou conseguir passar, hein? Vocês estão vendo? Acho que vai. Foi, veio. Pronto, veio. Massa. Ótimo. Como boa baiana, massa. Eu não falo ok, eu falo massa.
Bom, legal. Como eu falei, é uma empresa do grupo Lago Resources. Nós somos a primeira mineradora de vanádio das Américas. É, a nossa operação fica aqui na cidade de Maracás, na região centro-sul da Bahia. É, o nosso produto é o pentox de vanádio. Vou fazer uma apresentação bem breve, até porque o vanádio não é tão conhecido assim, né? É, a gente produz o V2O5, flake e pó. E breve também nós vamos iniciar a produção de ferro vanádio. Eu trouxe alguns dados também sobre as mulheres. Acho que vai. Alguns números dá para a gente refletir aqui um pouquinho. Bom, trouxe a proporção aqui de homens e mulheres dentro da nossa operação. E temos 13% de mulheres no nosso quadro hoje, né? A Ana falou de 4.500 funcionários na Kinross. Nós temos 10% disso, né, de empregados diretos, colaboradores diretos. Cerca de mais 500 indiretos. Então, as mulheres representam 13% desse percentual. E nos cargos de liderança, nós somos apenas 12%. Né? Ainda é um número muito pequeno, mas um número que precisa ser trabalhado, né? E fácil de ser trabalhado. Em relação ao nível de escolaridade, como eu mostrei, apesar de a gente ter uma proporção muito pequena em cargos de liderança, percebam que nós, mulheres, temos um percentual maior em nível de escolaridade, somos 14% com pós-graduação, 31% com nível superior, em relação aos homens, né? Que são 4% com pós-graduação. Coloquei em formato de vídeo aqui para vocês acompanharem melhor. Por que que eu trouxe essas campanhas? Diferente das meninas, as meninas são diretoras e tratam mais da parte estratégica, eu então falei com todo mundo, falei, eu vou trazer mais a parte operacional. Estando à frente da comunicação da empresa no Brasil, eu cuido muito da parte de campanhas, né, de ações internas e externas. E depois da assinatura do Women in Mining, né, do Plano de Avanço das Mulheres na Mineração, a gente começou a repensar algumas ações. A campanha do Dia da Mulher foi uma coisa bem diferente. A gente estava numa reunião de performance e eu questionei as meninas, como é que vocês gostariam de ser vistas nessa campanha? Então, a gente decidiu não fazer um café da manhã ou um chá das 5, ou o que geralmente se faz para celebrar aquele momento e passar despercebido. A gente decidiu ir mais longe, né? Porque nós mulheres, nós não fomos educadas para questionar, para se impor, então, para se posicionar. E quantas vezes nós já ouvimos o discurso, olha, seja boazinha, fique quieta, não questione, fique calada. E nós crescemos assim, né? É, a mulher, quando ela busca ocupar um espaço, quando ela quer uma situação, um espaço de destaque, ela é sempre apontada, né? E a gente precisa reestruturar isso, a gente precisa desconstruir essa ideia. Então, quando a gente fez essa reflexão, a gente entendeu que era preciso unir as mulheres, né? Então, nós trouxemos uma palestrante incrível no dia 6, no dia 8, perdão. E na verdade, foi no dia 6 mesmo. E ela falou sobre assuntos que até então a gente nunca imaginou tratar numa empresa. A gente falou sobre relações abusivas, a gente falou sobre a masculinidade tóxica, a gente falou sobre a sororidade, a gente falou sobre a pressão do patriarcado, né? Porque, como eu falei do resgate histórico, falar sobre a participação das mulheres no mercado de trabalho é fazer esse resgate, é lembrar que a cultura patriarcal inseriu nas nossas relações de trabalho, nas nossas relações pessoais, situações que muitas vezes nos bloqueiam, nos impedem de avançar. Então, essas fotos que estão aí falam muito sobre essa ação. Está aí o grupo bem grande, aqui atrás eu fiz questão de colocar nosso time de mulheres. Inclusive, eu vim usando a camisa, não sei se vai dar para vocês verem, que a gente usou nesse dia, eu vou levantar aqui, que diz, eu respeito as minas da mina. E foi justamente isso, foi uma apresentação, foi um debate foi um debate muito importante para a gente, de muita reflexão, foi para falar sobre sororidade, para falar sobre como se livrar de situações de assédio,
A gente tem mania de dizer que a gente acaba ficando constrangida com assédio em alguns lugares. Eu não estou falando só do trabalho não, tá, gente? Estou falando em diversas situações e a gente precisa se empoderar nesse sentido. Então, a gente falou sobre a terapia do constrangimento, né? Eu fico constrangida quando fulano fala tal coisa. Então, repreenda. Se alguém tiver que ficar constrangido, que não seja você, né? Que seja a outra pessoa que está numa posição opressora. Então, continuar aqui, porque eu acho que o tempo também está acabando. Natália. Oi. Eu pediria, me desculpe, é porque o nosso tempo ele é automático, ele vai, a conexão vai cair em 2 minutos. E a gente precisa só fazer alguns anúncios finais. É. Se você puder finalizar, por favor, que nós temos mais 2 minutos. Estou finalizando já. Acabar. Pronto, estou finalizando. Quero mostrar para finalizar a nossa campanha da diversidade para o público LGBT, que teve uma grande repercussão aqui na cidade e na empresa, e dizer que nós criamos o Comitê da Diversidade para ampliar os nossos debates na empresa, para que a gente sim consiga avançar na diversidade e também na inserção das mulheres na mineração. E eu quero dizer que é uma satisfação muito grande estar com vocês. E é isso. Uma pena que não vai dar para a gente responder as perguntas. Infelizmente. Mas deixa eu encerrar aqui, Natália. Muito obrigado, viu? Foi excelente sua apresentação. Mas realmente o tempo que não está controlando não somos nós. Pessoal, eu queria, assim, as perguntas. A Cássia mandou pergunta aqui para a Maria. O Bruno, a Ana Carol. Oi. Eu acho que dá para a gente ainda segurar mais 15 minutos. Ah, é? Opa! As perguntas, acho legal. Vamos encerrar. Ah, legal, então. Então eu vou desacelerar um pouco aqui, então. Então vai dar tempo. Que ótimo. Obrigado, viu, Paulo? Você é extraordinário. Maravilha. Então, desculpa, viu, Natália? Aí, ó, se eu soubesse que tinha esse tempinho, eu não tinha te interrompido. Você quer falar Eu quero dizer que eu sou uma mulher de sorte. Olha, prorrogaram o tempo justamente na minha vez. Bom, mas como você disse, vamos abrir o espaço para as perguntas, né? Que eu acho que é importante, né? E realmente o pessoal está participando aqui. Maria, obrigado a todos pelas apresentações, foi excelente. Muita informação, muita coisa nova, né? É uma conversa muito transparente, muito objetiva. E eu queria colocar aqui a Cássia Silva. Obrigado, Cássia, pela sua pergunta. Ela falou o seguinte, ó. Boa tarde, parabéns pelo excelente webinar. Tema sempre oportuno. Maria abordou a questão da diversidade e ressaltou que apenas o nome não traz mudanças efetivas. Como mulher preta, acredito que nossa inclusão se dá de fato quando nós somos chamadas para a festa. Não basta ter comitê de diversidade apenas. Gostaria de ver mais mulheres em posições de liderança e, sobretudo, ver mulheres pretas em posições de igualdade com homens e mulheres brancas. Na prática, como isso se concretiza? Maria, essa pergunta é para você. Então, Cássia, obrigada pela pergunta. Eu entendo, né, que há estudos nesse sentido e nós vimos pesquisando sobre essa questão, é muito importante que no momento da entrada da mulher na mineração, aquela mulher que se proponha a trabalhar num ambiente que nós sabemos também que nós não lidamos com jardins, nós não lidamos com produtos de beleza, nós lidamos com o minério. Né? O ambiente é um ambiente rústico, é um ambiente duro, é um ambiente difícil. Então, a partir do momento que ela se proponha a isso, né? que se apresente, eu acho que as empresas precisam, sim, pensar que, além da meritocracia, talvez o melhor caminho seja... Eu não gosto dessa palavra de cotas, porque eu acho que ela é uma palavra, é um clichê muito grande, mas é garantir essa acessibilidade. Se isso vai se dar numa forma de que no processo seletivo não exista mais a identificação do gênero, a cor. Cor a gente já sabe que não tem, mas a gente bem sabe também o que acontece e o que pode acontecer após uma entrevista presencial. Então, assim, o que eu penso é que o melhor momento
de se garantir isso é na porta de entrada e, na parte, e realmente com programas seletivos que garantam a participação igualitária de mulheres, mulheres negras, é como eu vejo. Não sei se respondi a pergunta, mas é assim que eu vejo. Ok, Maria, obrigado. Pessoal, pode abrir as câmeras, por favor, aí? É, Ana e as demais aí. Vamos abrir, por favor. Ana, fica à vontade. Eu acho essa pergunta super oportuna, né? Quando a Cássia fala como que a gente faz, de fato, isso se transformar em ação e você ter, de fato, mais mulheres negras nessas posições, eu acho que a gente precisa dar muitos passos atrás, né? Porque a gente está falando de uma questão estrutural, a gente vive num país racista, de um racismo estrutural, onde a essas mulheres sempre foi delegado o lugar de menor privilégio, de menor acesso e de menores condições. Então, a gente precisa rever, sim, a nossa estrutura, mas rever, a começar das nossas políticas públicas, né, de mais acesso e oportunidade para mulheres como eu, por exemplo, mas as empresas precisam ter programas específicos, políticas inclusivas, porque o racismo também está dentro das empresas. Se a gente está falando de uma estrutura, se a gente está falando de um espelho, os mesmos modelos que se repetem fora da empresa se repetem dentro da empresa. Eu não acho razoável pensar que eu sou a única mulher, por exemplo, que poderia estar sentada na cadeira que eu estou, na empresa que eu estou, ou no grupo que eu estou. Sou a única negra no grupo que eu faço parte, no grupo de diretoria, né? Eu discordo um pouco da Maria sobre a questão do ambiente duro, da mulher estar disposta ou não. Eu acho que a gente está disposta a tudo, a absolutamente tudo. A mineração é só mais um lugar, né, onde a gente, se você olhar tanto de geólogas maravilhosas, engenheiras, que estão mais ligadas ao trabalho de campo que tem hoje na mineração, é um número muito grande, meninas jovens com muito apetite. A meritocracia, bom, é uma discussão à parte, eu ficaria horas falando aqui sobre isso. Meritocracia na nossa sociedade completamente desigual não existe, sobre a minha perspectiva, né? E aí eu vou dizer, eu tive uma oportunidade. Por que que assim, eu consegui entrar para uma posição uma vez na minha carreira lá atrás? Porque alguém abriu mão, por exemplo, que eu falasse inglês. Porque eu fui aprender inglês quando eu já tinha mais de 20 anos de idade, quando me formei, quando eu tive a oportunidade de entrar numa empresa e começar a estudar inglês. Então, enquanto as empresas não estiverem dispostas a abrir mão de alguns privilégios e apoiar também as minorias de poder, né, que têm menos acesso a ingressarem nesses espaços de poder, a gente não vai mudar essa situação. Porque enquanto a gente estiver buscando pessoas em universidades de ponta, pessoas com inglês fluente, que fizeram intercâmbio, aos 15 anos foram morar nos Estados Unidos, a gente nunca vai chegar, de fato, numericamente, claro, eu estou falando de um número maior, né, nesses grupos, porque foram alijados a vida inteira de acessos a essas ferramentas e a essas condições. Então, eu acho que é um processo assim, muito mais complexo. Eu, particularmente, inclusive, sou super a favor dos processos de cotas. Universidades estão aí para mostrar há mais de 10 anos, desde que isso virou política pública, que isso não é um favor. A gente precisa abrir mão e lançar ferramentas que encurtem, né? Não são nem os gaps, são os abismos que existem entre os grupos hoje da nossa sociedade, e as cotas também são um processo para que isso aconteça, que a gente de fato oportunize que talentos, pessoas muito competentes, que tem aos montes no mercado, possam engrossar esse número, né? É isso. Obrigado, Ana. Mais alguém aí dos palestrantes que quer complementar aí as... Eu gostaria de complementar, a fala da Ana. Quando ela falou que temos geólogas incríveis, no dia do geólogo e da geóloga, eu fiquei muito triste de ver que a maioria das mineradoras não postou foto com geólogas, né? E, embora não seja a maioria no nosso quadro, a gente buscou fazer isso. Não estou colocando isso como uma questão, como eu falei, não é a solução dos problemas, mas é aquela coisa. A gente precisa se ver, né? A gente precisa se enxergar naquilo. E o que eu sempre falo, quando a gente, o primeiro questionamento sobre, mas agora a gente vai, se a gente começar a preferir uns, a gente vai preterir outros. Ora, se historicamente
né? O país fez isso com grupos específicos, preferiu uns e preteriu outros, não existe outra forma de você organizar isso se você não preferir o grupo desfavorecido por um tempo até que esse patamar se estabeleça. Não existe outra forma, eu não acredito em outra forma. É preciso que haja um entendimento profundo disso, de que é preciso sim fazer ações estratégicas voltadas para isso até que essa balança se equilibre. Porque continuar com esse discurso de que a oportunidade tem que ser igual para todos, nunca foi. Historicamente, nunca foi. Então, se a gente quer atingir um igual diferenciado, a gente precisa agir diferente. Isso é fato. Ok, meninas. Excelente. Aqui, queria registrar alguns comentários aqui, né? Da Ana, do Bruno Matos. Wilson, poderia, possível, divulgar o contato de palestrantes? Eu não vejo nenhum problema, mas fica a critério de cada um aí, né? Seria importante. Obrigado, Bruno. A Ana Carol, talvez o mercado investidor possa ser o maior impulsionador do crescimento da diversidade e inclusão de maneira mais ampla na indústria da mineração. É possível afirmar isso? Eu vou responder essa aqui. Ana, você pode ter certeza que as empresas, de maneira geral, estão assumindo, eu vou anunciar daqui a pouco, já existe um plano de ação sobre isso, né? E nós estamos investindo pesado nisso, as empresas, isso não é só da boca para fora, né? São ações na prática mesmo para que isso aconteça. Tem um projeto aí que a gente está trabalhando também de atrelar isso à questão de investimentos, à Bolsa de Valores. Isso está em fase embrionária ainda, mas é uma coisa que pode avançar muito, atrelar isso aí, essa diversidade, esse avanço da diversidade nas empresas, aos negócios das empresas, ok? Queria registrar aqui também Jamile, obrigado Jamile, cumprimentando a todos aí pelo evento. Queria também aqui, a Ana fez uma pergunta, já respondi, Paulo Miski aqui, ó, nosso grandioso Paulo Miski, ou da Vanadius aí, meu companheiro lá da CNI, conselheiro da CNI. Parabéns pelo evento, pelo nível de discussão, quero ver quem vai responder essa pergunta aqui, quem vai ser a primeira. Esse Paulo é custoso, viu? Na opinião dos palestrantes, as mulheres precisam de facilidades, ou basta o respeito e a igualdade de oportunidades? Quem quer responder primeiro aí? Tem que ser rápido, 1 minuto para a resposta, hein, pessoal? Nós não queremos facilidades, nós queremos e devemos ter, sim, igualdade de oportunidades. Perfeito, concordo. Mais alguém? Você quer falar do seu chefe? Fique à vontade. Você colocou na situação, né, Wilson? Mas eu faço coro com a Ana. A gente realmente não precisa de facilidades. A questão não é essa. A questão do respeito, a questão... a gente fala muito de compliance e eu acho que a empresa, para além das ações afirmativas, as ações de inclusão, a gente precisa também entender que existem ferramentas de controle, né? Então, não cabe nenhum tipo de preconceito, nenhum tipo de situação degradante, e a gente precisa provocar mudança sim, principalmente naqueles que não querem mudar. Se não vai por bem, vai por mal, né? Então, eu acredito muito nisso. A gente educa, mas quando a educação não funciona, a gente precisa partir para uma metodologia diferente. Eu só quero complementar rapidinho, exatamente dentro desta filosofia, que nós, aí eu estou falando da empresa que eu represento, estamos realmente trabalhando essa filosofia do tô no topo, né? Os exemplos têm que vir de cima. E é só facilitar? Não, de jeito nenhum, exatamente por isso. Eu volto a dizer, acho que em termos de ambiente, nós não temos o glamour, foi isso até que eu quis dizer na outra hora, que outras profissões têm. Então, mas não, nem por isso, né, nunca deixamos de nos apresentar para missões muitas vezes duras, difíceis. Então, a gente não quer facilidade, não. Acho que não é esse bem o recado. A gente quer oportunidade para todas, para que todas tenham as mesmas oportunidades que todos. Queremos trabalhar em parceria. É só isso. É o que eu penso. Quero ganhar Maravilha. Igual meus pares. Quero ganhar igual meus pares. Justíssimo. Também concordo. Muito bom. Mas eu acho que esses números já estão, não só os números, na realidade, as ações no dia a dia, né? A Maria deu exemplos aí da Lund,
A Ana deu exemplos aí da Kinross, né? Eu acho que isso é uma questão de tempo, né? Qualquer mudança cultural leva um tempo de maturação. E eu acho que a iniciativa das empresas, da alta direção, das pessoas sentir essa necessidade, que isso é importante, essa mudança, essa igualdade, isso já é um grande passo, né? E eu acho que a gente está no caminho certo. Pessoal, mais alguém quer comentar alguma coisa? Os participantes aí, pessoal, vão mandar pergunta aí, ó. Não é qualquer dia, ó. Vocês viram que até a blusa delas estão em homenagem ao nosso querido Canadá, ó, homenagem à semana ao Canadá Day, ó. A Ana de vermelho, a Maria de batom vermelho, as meninas, todo mundo. Só eu que não posso passar batom, né? Nem quero. Mas camisa preta, vermelho. Pessoal, nós temos ainda 2 minutinhos. Se alguém tiver alguma pergunta, por favor, vamos enviar o chat aí. E se ficar alguma coisa pendente, né, pode encaminhar por e-mail aí para o pessoal da CCBC, que não tem problema nenhum, ok? Bom, enquanto isso, eu queria anunciar aqui, enquanto a gente tem tempo, e primeiro, assim, já que a gente não tem pergunta ainda, nós queríamos falar um pouco aqui sobre o engajamento, né? Esse compromisso aí com a inclusão e a diversidade. Nas próximas semanas, nós vamos lançar aí um webinar com o lançamento da versão em inglês, né? Em English, do Plano de Ação para o Avanço das Mulheres na Mineração. Esse evento aí, ele é idealizado aí pelo Women Mining, né? Brasil, com o apoio da CCBC. Então, não perca, né? Nos próximos dias a gente vai estar divulgando, a gente vai estar fazendo uma web específica desse plano de ação e lá vocês poderão ver quais são as ações que estão programadas, né, na prática para acontecerem na questão do programa aí do Women Mining, ok? Bom, nós estamos chegando ao final aqui. Bom, a Jamile fez uma pergunta aqui, rapidinho, 30 segundos, Jamile. Que mensagem elas podem deixar para as mulheres que querem ocupar lugar em destaque e respeito? Rapidinho, 10 segundos, em uma palavra aí, por favor, para a gente encerrar. Como a gente vem da Bahia... Desculpa, Ana, desculpa. Não, pode falar. Vai, Natália. Como a gente diz na Bahia, é lógico que dependemos também de uma estrutura da empresa abrir as portas e permitir isso, mas tem que meter as caras, né? A gente precisa realmente ousar, brigar pelo espaço, às vezes, você é nervosa, não, eu sou, sabe, você fala, isso é importante. Falamos, buscamos, porque eu não acredito em outra forma, e eu sempre digo isso, as mulheres quando ocupam lugares de posição, e eu fico muito feliz, a Maria e a Ana, como eu falei, são duas pessoas que eu admiro muito, vocês não chegaram aí sozinhas, né, vocês estão levando outras mulheres que também estão em busca desse espaço, mulheres que nem imaginam chegar aí, outras que imaginam e estão esperando a oportunidade. Então, a gente leva as nossas filhas, as nossas irmãs, as nossas amigas, né? As mulheres que já foram, as mulheres que estão chegando. É uma missão. Então, eu acho que a gente precisa realmente se fortalecer e, no bom baianês, meter as caras mesmo. Meter as Exatamente, caras. Exatamente. Acho que assim, e não tem outro jeito, e tem que ir junto, a gente junta somos mais fortes, sim. E de novo, gente, não é uma luta da mulher, né? A gente está falando de uma sociedade mais saudável, e todos nós estamos nessa sociedade. Então, é uma luta longa, mas que mesmo cansada, e muitas vezes eu tenho vontade de desistir, eu respiro e falo, vamos seguir. Ok, Maria? Eu vou dizer que... pensei aqui naquela música que eu acho que é o Carlos Brown, né? Que diz que fé em Deus e pé na tábua. Eu acho que é assim, é acreditar na possibilidade da mudança. A Jamile perguntou aqui também em algum momento, se eu vi uma pergunta dela circulando sobre se seria uma mudança de mentalidade ou se seria apenas uma mudança nas ações. Eu penso que, obviamente, a gente tem que trabalhar na mudança da mentalidade, demonstrando que somos capazes, que podemos fazer, nos dispor a executar e ir quebrando os paradigmas. Isso é o caminho, é muita luta. E eu agora preciso dizer que, assim, a gente teve oportunidades no decorrer da carreira também de encontrar
alguns homens que se dispuseram a nos ouvir. Isso eu acho que é importante também, né? Houve isso na minha carreira. Então, eu digo que paciência também e vamos em frente. É a minha mensagem. Muitíssimo obrigado a todos que participaram, aí os participantes que estão conectados aí. Foi uma grande satisfação participar junto com essas poderosas aqui, né, nesse debate. Fiquei muito feliz de poder participar junto aqui, mediar esse encontro, né? O evento aí, gostaria de convidar vocês para continuar participando aí de toda a programação da CCBC no Canadá Day ao longo da semana, né? E uma grande satisfação, eu acho que os temas foram debatidos, as ideias, enfim, toda a discussão, a participação de todos aí, vocês, internautas aí, e agradecer aí a CCBC por esse espaço, né? Para a gente poder discutir isso de forma tão transparente, tão aberta. E creio que essa é uma de várias outras que nós vamos estar organizando. Então, a gente só tem que agradecer essa oportunidade, agradecer às palestrantes pelo tempo, pela disposição, a toda a equipe da CCBC, ao Paulo, né? E queria convidar vocês aí, então, para ficar atento às programações da CCBC, que nós vamos estar aí nos próximos dias já fazendo o evento do plano de ação do Women Mine aí. E é importante todos participarem, a gente possa construir realmente essa mudança, ok? Pessoal, muitíssimo obrigado, uma boa tarde a todos e feliz parabéns ao Canadá, né? Essa semana, bonjour a todos, ok? Obrigado. Obrigado, Wilson. Obrigado a todos e a todas. Obrigado, Natália, Ana e Maria. Realmente foi uma sessão super inspiradora, interessante a gente ver três mineradoras canadenses operando aqui no Brasil, dando espaço para as mulheres e servindo como modelo e inspiração, não só para a indústria de mineração, mas para todas as outras indústrias. Eu acho que vocês aí representam as mulheres não só da mineração, mas aonde as mulheres podem chegar em diferentes segmentos onde, às vezes, a gente não imagina, né? Que são segmentos tradicionalmente relacionados ao sexo masculino. E que agora a gente consegue mostrar que tem espaço para todo mundo, em todo lugar. Então, eu acho que isso tem muita sinergia com o DNA canadense e com o DNA da própria CCBC. A CCBC, além de ter uma comissão de mineração, tem uma comissão de diversidade. A gente tem um trabalho muito forte nessa área. Como o Wilson comentou, vamos ter outros seminários falando sobre isso, sobre o próprio plano de ação para mulheres na mineração. E agora eu gostaria de encerrar já convidando a todos para que continuem seguindo a programação do nosso festival, que tem lives com várias palestras e mesas redondas, encontros interessantes, até o domingo à tarde. E, além disso, pelo site do festival, temos mais aproximadamente 200 conteúdos culturais que estão disponíveis para download gratuito. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos. E seguimos agora com a nossa programação em 9 minutos, vamos começar uma sessão também bem interessante com uma pessoa de Ontário, que representa os produtores de vinho de Ontário, para falar do Ice Wine, que é um vinho específico do Canadá, que é uma coisa deliciosa que muita gente ainda não conhece. Então, seguimos com o nosso festival. Muito obrigado a todas e todos e até a próxima. Obrigado, Paulo. Obrigado a todos. Obrigada, a gente. Tchau, tchau. Bye, bye. Happy Canada Day. Happy Canada Day. Feliz Dia do Canadá. Isso aí. Abraço a todos. Tchau. Obrigado. Obrigado.